Boa tarde, começando aqui mais um Bem Cultural na nossa TV Vila Imperial. Hoje nós temos aí muitas entrevistas, muitas matérias e muitas surpresas aqui que estarão acontecendo nos próximos dias aqui na nossa cidade. E eu fico assim bastante feliz de termos sempre essas novidades e essas pessoas que mudam aqui um pouquinho do nosso cotidiano, que enfrentam as dificuldades que existem nesse nosso caminhar cultural, mas que estão aí sempre buscando alternativas para melhorar a vida das pessoas que nos cercam, desses espaços onde nós vivemos e agregar valor a essa cidade que nós amamos tanto, chamada Petrópolis. Temos aí bastante dificuldade em alguns requisitos, mas estamos aí sempre fazendo o melhor para que essa cidade cresça, progrida e que tenhamos um legado aí cultural a deixar para as pessoas que virão, né? Depois de nós, ou para as pessoas que estão ao nosso entorno. E eu vou abrir então essa nossa tarde de terça-feira, essa tarde chuvosa, bem típica aqui da cidade imperial, com uma pessoa bastante querida para a cidade, porque já teve a oportunidade de mudar a vida de muitas pessoas. Para quem não pensa sobre isso, a arte, a cultura, geralmente transforma a perspectiva de daquele alguém que às vezes está aí sem esperança, sem saber que rumo tomar na vida. Isso faz com que a gente cresça intelectualmente, mas também cresça como ser humano. Então, eu vou conversar agora com uma pessoa que faz um projeto bastante bonito, que é o Marcelo Cruz. Bem-vindo, Marcelo. Obrigado, Catarina. Já me sinto muito bem-vindo. Segunda vez aqui no Bem Cultural. A última vez foi em 2011, quando o nosso grupo completou 10 anos, né? Eu comemorei aqui com você. E é uma honra, mais uma vez, estar Bem Cultural com Catarina Maú. Ah, que honra nossa aqui. E ontem você me disse uma coisa que me deixou feliz. Você hoje vai vir divulgar aqui, está vindo divulgar um evento muito bonito, que é um evento de dança, que é a sua especialidade. Apesar de você ser um cara multicultural, você é dançarino. Então, é uma pessoa que até já viajou para fora do Brasil, né? Isso, que tem aí projetos maravilhosos voltados à dança. E você tem usado a dança para fazer um projeto social bem bonito. E eu gosto que você esteja estreando nas TVs para falar desse evento desse ano aqui no nosso programa. Então, essa é a primeira vez que eu venho para falar dessa nova edição do festival, né? Da 16ª edição, inclusive. É uma honra. Mais uma vez eu te digo, bem culturalmente falando, porque o projeto é social, cultural, sociocultural. E o 16º Festival Dançando Contra a Fome, que está no 16º ano, né? Está aí para estar levando cultura, arte, educação, conhecimento, questionamentos para o povo da nossa cidade. Isso aí. E ele consiste em quê, esse projeto, que é Dançando Contra a Fome? Então, quando começou, tínhamos somente dança. Hoje, a gente vai além da dança. Eu costumo dizer que o nosso grupo, o grupo Top Street Dance, que é um grupo de dança, ele vai além da dança, porque quem promove o festival Dançando Contra a Fome é esse grupo do qual eu faço parte e fundei junto com os meus alunos. Enfim, hoje não é mais somente dança, hoje também é música, hoje também é teatro, hoje também é capoeira, hoje o festival também tem workshop, hoje o festival tem questionamentos. E desde o ano de 2011, quando o grupo completou 10 anos, a gente percebeu que a gente não quer só comida, né? Como diz a música do Titãs, a gente quer diversão, balé, a gente quer arte, a gente quer ser ouvido, a gente quer falar. E o festival Dançando Contra a Fome, nessa sua 16ª edição aqui em Petrópolis, porque ele já está em 5 municípios, mais do que nunca vem para abrir esse leque de possibilidades de questionamentos. Então, a gente vai ter, nessa 16ª edição, pelo 4º ano consecutivo, além da dança, das danças diversas daqui da região, da região serrana, olha, vai ter capoeira. Tem umas fotos lá que estão... Ah, sim. Então, conta para a gente um pouquinho. Esse aí já é o cartaz desse ano. A gente usou a temática olímpica, né? Porque é sempre importante estar se atualizando com o que está ao nosso entorno para estar levando a mensagem. Acho importante estar sempre ligadão nessas situações aí do nosso cotidiano. Então, esse é o cartaz da 16ª edição. Já quero, já de antemão, agradecer a todos os nossos quase 30 parceiros lá que estão, mais uma vez, há 15 anos apoiando a gente. Não é fácil, você é produtora, você tem responsabilidade social também na cidade, cultural, e sabe que não é fácil as pessoas, os comerciantes, estarem acreditando, os empresários estarem acreditando. E pela 15º ano, eles estão aí. Então, nossos parceiros, muito obrigado pela 15ª vez
por acreditar no festival Dançando Contra a Fome, que já arrecadou nesses 15 anos, Catarina, cerca de 13 toneladas de donativos. Nossa. Aqui na região serrana, né? Porque não é só em Petrópolis que ele acontece. Ele acontece também em Teresópolis, há 6 anos. Guapimirim começou esse ano, Nova Friburgo também, em Rio de Janeiro, no Cacilda Becker. Nossa, que chique, hein? Isso. E aí você vai... Você me diz aí um pouquinho do que vai acontecer, porque você falou que no ano passado foram 15 dias. Isso. E agora a gente também tem um conjunto de dias. Isso. Ano passado, para comemorar 15 anos do festival, a gente resolveu, então, fazer... E percebemos a necessidade, claro, também de realizar 15 dias de apresentações. Esse ano vão ser somente 8. Somente 8 dias de música, dança, capoeira, teatro e questionamentos. E enfim. Aí, cada dia, as entradas são em alimento. Então, como é que é isso, vamos Marcelo? Lá. Dia 24 começa, 24 agora, sábado. A abertura vai ser na Praça da Liberdade. Não tem quilo de alimento como entrada. Lá a gente vai aproveitar para panfletar e promover e divulgar a programação que vai acontecer durante a semana. Nesse dia 24, na praça, que é sábado, a partir das 2, a gente vai ter rap, funk sem palavrão, né? O funk classificação livre, pop, MPB, dança de rua. E vai ser junto com a Serra Cerata. Sim, isso. O Serra Cerata acontece em um palco e a gente vai estar lá no Maroville Rink Bar. Entendi. Graças a Deus, nós conseguimos o espaço do Maroville para estar realizando essa abertura, porque seria naquele palco do Serra Cerata, só que vai acontecendo simultaneamente. Entendi. Inclusive, o Petrópolis Danças Folclóricas deve estar lá, deve dançar no Serra Cerata e correr para o nosso e vice-versa. Final de semana vai ser cheio. Isso. E aí, no domingo, Catarina, dia 25, vai ser no Céu da Posse. Inclusive, ano passado, nós estreamos aquele auditório, aquele espaço. E é maravilhoso aquele espaço, bem equipado. Quero mandar um beijo aí para o pessoal, né? Para o Leonardo, para o Caio. Isso aí. Bem cuidado aquele ótimos espaço. Gestores, ótimas pessoas. E vai ser no Céu da Posse, no domingo, com grupos da região, da Posse, Areal e Três Rios, grupos de danças, né? Na segunda-feira, o festival vai acontecer, segunda-feira, dia 26, o festival acontece no Centro de Cultura Raul de Leone, no Teatro Afonso Arinos. Vai ser uma noite gospel. Vão ser bandas e cantores do segmento evangélico. Entendi. Isso às 7 da noite, domingo e segunda, às 7 da noite, com entrada 1 quilo de alimento não perecível. Na terça-feira, vai ser uma atividade interna no Centro Educacional Terra Santa, onde eu trabalho há 16 anos, com as crianças, jovens e também terceira idade. Vão ter atividades de recreação e cultural para as crianças e os idosos na instituição. Na quarta-feira, dia 28, vai ser também no Raul de Leone, no Centro de Cultura, onde a gente vai apresentar o segmento da cultura urbana. Vão ter vários MCs e também grupos de academia de dança de rua, de hip-hop, danças urbanas, enfim. Na quinta-feira, dia 29, vai acontecer na Casa dos Conselhos, anexo ao prédio da Prefeitura, a noite da música. Então, a gente vai ter banda de rock, até vulgo rock and blues. Sim. Vai estar lá, esteve aqui no programa também. Isso. Eles na vão Praça estar lá. Da Mozela, domingo, estão fazendo isso sucesso. Isso aí, estão fazendo sucesso. E vão ter vários outros cantores de MPB, pop, rock, também no dia 29, quinta-feira, na Casa dos Conselhos. Entrada, nesse dia, vai ser ração para cachorros, porque a gente está em parceria com um grupo de proteção aos animais aqui em Petrópolis. A gente vai doar essas rações para esses cachorros que estão aí soltos nas ruas, e porque o cachorro não sabe falar e pedir, né? Com certeza. Então, a gente percebeu também essa necessidade. Já que a gente pode fazer alguma coisa, então vamos fazer? Vamos usar música, dança, para estar fazendo algo por alguém? Nesse caso, esse alguém são os cachorrinhos mesmo. Eu adorei essa iniciativa. Isso. Então, quinta-feira, dia 29, na Casa dos Conselhos, a noite da música, a noite musical, a entrada vai ser 1 quilo de ração, ou 500 gramas de ração. Um quilo de ração, se possível, né, gente? Leva uma raçãozinha boa, hein? Pois é. Catarina entende bem de cachorros, né? Hoje, gatos também. Eu pois é. E aí, no dia 30, Catarina, na mesma Casa dos Conselhos, a gente vai ter duas atividades muito bacanas também. A partir das 5 horas, vai ter um aulão de zumba, para todo mundo chegar lá e fazer aula de zumba, inscrição, 1 quilo de alimento. E logo em seguida, a partir das 7h30, vai ter a noite da dança do ventre. Ano passado foi um sucesso, a gente teve lá 4 ou 5 academias de dança do ventre, e esse ano a gente resolveu repetir. Na mesma sexta-feira, as bailarinas, as professoras e coreógrafas da cidade que se juntaram e somaram conosco para estar fazendo essa noite de danças do ventre. E no sábado também, e no sábado às 8 da noite, no Teatro Dom Pedro, aí vai ser o encerramento com os meus alunos de Petrópolis, Teresópolis, Guapimirim e mais vários outros convidados. E lá, a entrada no Teatro Dom Pedro vai ser, na verdade, um pacote de leite ou 1 litro de leite ou 1 lata de leite que vão ser doados para as crianças do Terra Santa que consomem pelo menos 200 litros por semana. Nossa. Então, a gente vai estar... Então, assim, esse leite ele vai durar pelo menos umas 3 semanas, né? Então, a gente vai estar... E as crianças do Terra Santa vão dançar nesse dia, porque eles já sabem, a gente vai trabalhar e vamos arrecadar o leite para o nosso lanche. Eles poxa, que legal. Já estão conscientes disso. A gente vai ganhar, a gente vai trabalhar para isso, a gente vai dançar para isso. Isso aí.
Muito linda a iniciativa. Parabéns também por já estar aí tomando, né, saindo da nossa cidade, levando esse projeto, né, que nasceu aqui, para outras cidades, outros municípios. Está aí proliferando essa ideia tão bonita, né? E aonde as pessoas podem, quem não decorou toda essa programação, é muita coisa. Aonde as pessoas podem saber o que, que vai acontecer? Então, no Google você pode colocar 16º Festival Dançando Contra a Fome, 16º Festival Dançando Contra a Fome, ou somente Dançando Contra a Fome 2016. No Facebook, mesma coisa, tem a página do festival, tem o evento do festival com toda a programação, horários e atividades, atrações do dia, Festival Dançando Contra a Fome, ou então 16º Festival Dançando Contra a Fome, vai estar lá a programação, porque é muita coisa. Isso aí, a gente tem mais fotos agora, vou pedir as fotos então, aquelas três que nós ainda não vimos. Está tudo resolvido aí nas nossas fotos? Aí, quem são essas pessoas? Essas pessoas são os meus alunos de Petrópolis e Teresópolis. A gente sempre no festival, Dançando Contra a Fome, a gente reúne os nossos alunos, os meus alunos, que são dessas três cidades, Petrópolis, Teresópolis e agora também Guapimirim. E a gente se encontra no Teatro Dom Pedro para essas apresentações. Isso aí foi em 2009, na verdade, quando a gente fez também para ajudar outras duas instituições. Foram dois dias no Teatro Dom Pedro, a gente arrecadou mais de uma tonelada de alimentos, foram só alimentos nesse dia. Isso e aí. Eles estão dançando no final. Então, esse aí foi um encontro que a gente fez, um encontro com vários grupos de dança também, no Teatro Mariano, em 2012. E lá também estão algumas pessoas de Teresópolis e outras de Petrópolis, nessa mesma apresentação. Isso. Esse é o mesmo dia, sim, mesmo teatro, né? Mesmo cenário lá no fundo, lá no encontro. Marcelo, aqui, fora o Terra Santa, você dá aula em outros lugares, em Petrópolis? Petrópolis, sim. Eu trabalho no projeto de responsabilidade social da GESELMA, junto com o César Firjan, chamado Projeto Estrela do Amanhã. Sim. São 48 crianças e adolescentes que são atendidos na Escola Municipal Salvador Klim, que fica na Mozela. Até aproveitar e convidar, dia 22 de novembro, vai ser o espetáculo em homenagem aos 65 anos da GESELMA no Teatro Dom Pedro. A coreografia vai ser eu que vou estar fazendo com as crianças, né? Estou montando com as crianças. E além desse trabalho, a gente tem um projeto social também na comunidade Oswaldo Cruz, quer dizer, bairro Oswaldo Cruz, que algumas pessoas grosseiramente, né, chamam de canto do cemitério. Não é canto do cemitério, eu não moro lá. Mas eu tenho um espaço lá. Tem que ter uma identidade, né? Tem identidade. Pois é, não se chama Canto do Cemitério, se chama bairro Oswaldo Cruz, assim como tem vários bairros no município, onde tem pessoas que fazem algumas coisas que a gente não concorda, mas tem muita gente. Mas essas pessoas que fazem coisas que não concordamos, do lado da minha casa também faz muita gente faz coisas que não concorda. Que não e ali no centro histórico da cidade centro também não concordo de jeito nenhum. Pois é, então assim, 99,9% das pessoas daquele bairro são pessoas do bem e são certeza. Trabalhadoras. Então a gente tem um projeto social lá, onde a gente atende cerca de 30 pessoas com a dança de rua também, né? E, deixa eu ver, mais algum lugar? Nesses três fixo, lugares. Você faz projetos sociais, né, sempre. Eu quero parabenizar, dizer que acho muito legal. Quero agradecer muito aos seus apoiadores, porque sei mesmo como é difícil, mas também sei que nós conseguimos os apoios quando temos credibilidade. Seu trabalho já é de credibilidade na cidade, né? Não temos aí nenhuma referência negativa, pelo contrário. Só parabenizar esse caminho que você tem trilhado aí, de muita luz nesses anos todos, e dizer que é muito feliz para a gente que é envolvido com cultura, ver que uma pessoa vive de cultura, sim, vive da arte. Um dia você também foi um menino que resolveu dançar, e aí hoje você está encaminhando tantas pessoas, muita vivendo gente disso, ocupando sua vida integralmente disso, e muito bom que seja com projetos sociais, né? Porque o nosso melhor público é esse, né? É verdade, eles dão muito valor. Eu costumo dizer o seguinte, em academia, que eu trabalho fora da cidade, algumas mães chegam para mim e perguntam assim, o meu filho leva jeito? A minha filha tem talento? Eu respondo o seguinte, o seu filho, a sua filha tem interesse de dançar? Tem interesse. E esse interesse parte de onde? Parte simplesmente do interesse de querer dançar. Aí pergunta para mim assim, mas isso vai dar futuro? Eu digo para ela o seguinte, na verdade o futuro já está no presente e é um grande presente para ele poder se realizar, porque a criança que hoje é realizada, no futuro ela vai ser uma pessoa possivelmente, provavelmente alguém bem realizado e bem resolvido, né? Tipo, não é uma pessoa frustrada, eu não pude, eu queria, eu não consegui, minha mãe não deixou. Não, deixe seu filho dançar, amanhã ele pode não querer mais, mas ele pelo menos fez. Viveu esse momento. Ele viveu isso, ele viveu esse momento. Ele possivelmente vai ser alguém seguro. Não, eu vivi, eu consegui, eu fiz o que eu queria, algo do bem, claro, né? Eu acho que o futuro é o presente, na verdade, né? Com certeza.
Depois dessa mensagem aqui que o Marcelo deixou, eu vou agradecer. Obrigado. Que você falou exatamente o que eu penso, a gente tem que viver hoje. A gente que vive da arte, vive da cultura, né? Nós somos felizes hoje. Todos os dias nós somos felizes. Sim. Se isso um dia vai ser profissão, isso não interessa. Uhum. Interessa esse viver esse momento de hoje, né? E a formação do ser, e a formação do ser enquanto humano, né? Com certeza, muito. E quero agradecer a todos os parceiros que estão aí envolvidos nesse projeto, que são outras academias, outras modalidades musicais, outras modalidades artísticas, porque nós temos que nos unir. É esse coletivo que fortalece qualquer iniciativa, né? Isso aí. Não tem a disputa, não tem a rivalidade, porque a fome tem que ser uma coisa que incomode a qualquer pessoa, a qualquer ser humano, né? Seja a fome das pessoas, a fome dos animais. A gente tem que se incomodar com tudo que está errado no mundo, né? Quando a gente deixa de se incomodar, então a gente já pode partir, que já acabou nosso tempo aqui na Terra. Então, né? Eu vou demorar a partir, porque eu sou extremamente incomodado. Então, tá bom. Então, fica aí, Marcelo. Ok. Obrigada, então. Obrigado a você. Vamos pedir um intervalo para passar para o nosso próximo bloco.